Eu procurei o bem porque eu estava com ansiedade e o bruxismo. Quando eu estava dormindo, durante o sono, eu ficava acordando de madrugada e ia muito no banheiro. Antes do bem, a minha nota na escola era ruim, porque eu tinha dificuldade na escola e no curso. Eu tinha medo da morte. O meu sintoma é ter intensidade 8. Depois do tratamento, eu vi as minhas notas na escola e no curso. Eu não tenho mais ansiedade, nem bruxismo e nem medo. Hoje o meu sono melhorou. Eu não estou mais acordando de madrugada e eu perdi 6 quilos. Hoje de 0 a 10 a minha ansiedade é 100. Hoje eu me sinto bem. Eu recomendo